Para celebrar os 15 anos da 5ª Conferência Geral do Episcopado Latino-Americano e Caribenho, realizada em 2007, com a presença do Papa Bento XVI, a CNBB preparou diversas atividades. A reportagem é de Luciana Martins. A CNBB programou diversas atividades e iniciativas de oração e memória para recordar os 15 anos da 5ª Conferência Geral do Episcopado da América Latina e do Caribe. Eu lembro de um fato que me pareceu extraordinário. O documento, ele não veio já meio pronto antes da conferência. Ele nasceu na conferência. Os participantes da 5ª Conferência decidiram, no começo, não partir de um documento de trabalho que já tinha, mas de começar a fazer um documento a partir da conferência. E aí, todo o trabalho de elaboração do documento surgiu na conferência e, em pouco mais de 2 semanas, saiu esse documento que conhecemos hoje. No dia 13 de maio de 2007, o Papa Bento XVI, hoje Papa Emérito, celebrava missa em frente ao Santuário Nacional de Aparecida e, na sequência, abria a 5ª Conferência Geral do Episcopado da América Latina e do Caribe. Aparecida provocou esse desejo, esse impulso missionário, a missão continental. Y pero quedó como una marca el impulso misionero. Y una palabra o una frase o dos palabras unidas que han hecho mucho impacto en la Iglesia Universal, discípulo misionero. No discípulo y misionero, sino discípulo misionero. Es junto, es fundamental. Padres que participam do Encontro Nacional de Presbíteros em Aparecida rezaram juntos com os bispos o terço na Basílica Mariana, recordando a recitação do terço conduzida pelo Papa Bento XVI em 2007. Aquilo que é o centro da experiência do documento de Aparecida, fruto da 5ª Conferência. Nós somos discípulos e discípulas de Cristo Jesus, partir dele. Não partir de polêmicas, não partir simplesmente de escolhas político-partidárias, ideologias, mas partir de Cristo. O fato de, digamos assim, marcar com determinação o ponto de partida foi um princípio, uma ideia genial. Jesus. Jesus é o ponto de partida de qualquer iniciativa evangelizadora da igreja. Esta exposição no Santuário Nacional de Aparecida relembra a história das conferências e preserva momentos marcantes da 5ª. Nós temos o tríptico, que foi doado pelo Papa Bento XVI, está bem no centro da exposição. Nós temos um esvoto, que é formado um símbolo, né, da conferência, além dos documentos que foram utilizados durante a realização dessa 5ª Conferência. Esse espaço ele fica até no dia 12 de julho desse ano, então nós temos bastante tempo para as pessoas poderem vir aqui e ver e aproveitar um pouco desse espaço. Luciana Martins, para a Rede Vida de Televisão.